casa é sua. Segundas Intenções. Legal, olha, é necessário aí perder a inibição, perder preconceito, pra gente falar de sexo na terceira idade. Os idosos podem e devem ter aí uma vida sexual ativa, e não há por que sentirem vergonha, inclusive, ou acharem que essa prática é ousada demais para a idade, né? Não, ficou, não é pra assim. Trás. É, não é assim. Principalmente porque os idosos de hoje, né, já... São muito mais ativos. Exato, já tiveram aí animados. Uma bela adolescência, uma bela vida adulta, né? Pois é, e agora com a maturidade, que é a fase melhor para se praticar isso. Sexo. Todo mundo conhece a própria intimidade, a melhor fase da vida, eu acho. Sim. Total, os benefícios são inúmeros, tanto para a saúde do corpo quanto para a saúde da mente, proporcionando maior qualidade de vida e equilíbrio no sistema neuroendócrino. Dessa eu nem sabia, viu? Tá vendo? Bacana. E a gente vai bater um papo com a médica ginecologista, a doutora Larissa Ferraz, porque ela vai explicar um pouquinho sobre esse lado sexual, por que que é tão importante, por que que faz bem para nossa saúde. Bom dia, doutora, seja bem-vinda. E eu já começo indagando, por que o sexo na terceira idade é tão importante quanto em qualquer outra fase da vida? Bom dia mais uma vez. Bom dia. Tá cortando. Caiu de novo. Ok, então estamos lhe escutando. O seu som está muito bom. Bom eu não dia, sei Rafa, se você está nos escutando. Eu estou, agora sim. Agora está. Então, beleza. Vou repetir a pergunta então, doutora. Isso. Bom dia, seja bem-vinda ao A Casa é Sua. E eu começo indagando por que que o sexo na terceira idade é tão importante quanto em qualquer outra fase da vida. Agora sim. Nossa. Dá pra elencar aqui vários motivos da importância do sexo na terceira idade, né? É, uma coisa que eu gosto de... Vocês estão me ouvindo? Sim, tranquilo. Nossa, tô muito... Então, pode continuar? É porque vocês sumiram. Sim, por mim. Favor, continue. Eu, primeiro que o sexo, eu gosto de explicar para meus pacientes, é uma busca desculpa, gente, que meu filhinho tá aqui. Normal, é assim mesmo. Coisas de home office. Eu tô em casa, por isso que eu tô sem máscara. Além do sexo, né, a gente sentir prazer através da relação sexual, o sexo não é só essa parte, assim... em si sexual, uma demonstração de sentimento, uma busca de intimidade com um parceiro. Muitas pessoas, muitos casais, mas o homem, eu falo, né, ele usa muito sexo como demonstração de sentimento. Então, ele usa relação sexual, eu tenho relação sexual, então eu amo. Melhora a disposição, diminui o risco de depressão, ansiedade, perde caloria... Muitas coisas positivas. Mas o mais importante do sexo, que eu acho, assim, é a parte sentimental mesmo. É a busca da intimidade com outro ser humano. A gente precisa de intimidade pra gente ser feliz. A intimidade traz muitas realizações, né? Não só a intimidade, o homem e a mulher. A gente busca intimidade com a mãe, com o filho... E no casal, o sexo traz isso, a intimidade. E a gente precisa de intimidade para ser feliz, para ser completo. Bem, isso mesmo. Doutora Larissa, tem uma coisa aí que acaba o pessoal fazendo piada em relação a isso e tudo, porque com a idade a gente não, né, vai, o corpo vai mudando, né? E uma coisa importante dentro do sexo, né, é o tempo de ereção. Isso muda. E como é que o homem deve lidar com isso daí? Eu falo assim que os homens, a gente, não só os homens, tanto o homem quanto a mulher, a gente tem que se cuidar desde jovem, né? Hoje a gente sabe que com atividade física e uma boa alimentação, as alterações hormonais, as quedas hormonais, elas demoram um pouco mais para chegar.
do que dos quando comparado com os indivíduos que não. Que não, a gente em casa é assim, é cachorro, é nenê, é tudo. Desculpa aí, pessoal. E, então, eu acho que a gente tem que começar a se cuidar desde cedo. Uma boa alimentação e uma atividade física. É, eu vou demorar mais tempo para apresentar queda quedas hormonais. Então, assim, a partir dos 30, por volta de 30 anos de idade, tanto os homens quanto as mulheres, a gente começa a ter quedas hormonais anuais, óbvio que pequenas, né? Quando eu chego em 60 anos, então, eu tenho queda hormonal, é importante. E a queda hormonal nos homens, especificamente, atrapalha, sim, a ereção, diminui a libido, diminui a potência. Quando a gente fala em potência, a gente fala de ereção. Eu tô falando, assim, de um, vamos falar de um homem saudável, então, que não tem problemas graves, diabetes descompensado, um homem saudável que a vida inteira se cuidou e agora ele tá com problema de ereção porque ele tá com queda de testosterona. Então, se ele é saudável, a principal causa de alterações aí sexuais é a diminuição da testosterona que acontece de forma importante depois de 60 anos. O que esse homem tem que fazer? Reposição hormonal. Eu sou super a favor, na verdade, a fazer reposição hormonal. É hoje em dia a minha área de atuação. E a reposição de testosterona, não só a testosterona, tem outros hormônios que ajudam também. O DEA, que é o sulfato de dehidroandrosterona, ajuda bastante. E óbvio, né, uma alimentação boa e a atividade física. Bem, bom, então isso meio que já responde a minha próxima pergunta, doutora, porque as mulheres, né, também, à medida que vão envelhecendo, elas vão perdendo a libido ao longo dos anos, e daí a reposição hormonal seria uma opção? Então, as mulheres, eu já acho um pouco, eu sempre falo para as pacientes, muitas me procuram, às vezes mulheres jovens, assim, com 28 anos, doutora, eu quero tomar um hormônio, eu quero ficar, né, melhorar a libido, não sei o quê. E, só que assim, quando eu estou em menopausa, hormonal é importante, a mulher é muito sim com a reposição hormonal. Mas não é só isso, eu tenho outras coisas. Então, a mulher, ela é muito sentimental, né? Então, na mulher, eu tenho que avaliar mais coisas. O relacionamento, como é que tá, se tá bem, se não tá. É óbvio que tem homens que também se abalam e precisam de uma avaliação mais ampla. Mas como a mulher é muito sentimental e o sexo para ela tem muito a ver com a parte sentimental. Tô cansada, não tô. Tô estressada, não tô. Tô preocupada. Altera também a libido, então a gente faz uma avaliação ampla. Mas eu sou muito a favor da reposição hormonal quando a mulher entra em menopausa. A menopausa, ela vem por volta dos 50 anos de idade. Mas lembrando que a mulher começa a ter queda hormonal a partir dos 30, por volta dos 30, que é quando a gente começa a envelhecer. Por isso que a gente começa a envelhecer. Porque a gente começa a ter queda de todos os hormônios, não só os sexuais. Hormônios da tireoide, cortisol, melatonina, todos. E os sexuais também. Mas a mulher se beneficia muito. A mulher já não tem aquela libido igual a do homem, né? Nossa vontade de relação sexual é um pouco mais suave do que a do homem. Sem hormônio, então, aí o problema fica muito maior. Eu sou muito a favor de reposição hormonal. Eu acho que vale muito a pena. A mulher ganha muito, não só para a parte sexual. Diminui o risco de osteoporose, diminui o risco de desenvolvimento de doença cardiovascular, dessas doenças neurológicas degenerativas, a reposição hormonal também diminui a incidência. Então, eu sou muito a favor. Legal, doutora. E se o idoso aí parar de ter relações por um tempo, isso pode piorar a qualidade de vida dele? Então, na verdade, assim, tem alguns estudos que falam que sim, né? Que pode piorar a qualidade de vida, mas aí depende também, a gente tem que avaliar a situação sempre toda de forma ampla, né? Então, esse idoso, ele se sente bem, ele tá tranquilo para ele, porque eu atendo mulheres, por exemplo, que para elas que tiveram problemas importantes em relacionados à sexualidade quando jovens, e para elas não ter um ato sexual não faz diferença na parte sentimental. Mas tem alguns estudos que falam que aumenta o risco de depressão, de ansiedade, mas eu acho assim muito, muito superficial falar só isso, porque senão todo mundo vai achar que não estou tendo relação sexual, eu vou ter depressão. Não, se a pessoa tá bem, se a pessoa tá feliz e não quer ter relação sexual, não sente falta daquilo,
não tem problema nenhum, mas tem alguns estudos que falam assim nesse sentido que eu acabei de mencionar. Isso mesmo, muito pois legal, importa, né? Não agora, importa a agora, fase ó, da vida, namorar, sexo com qualidade... Quer namorar e não namora, aí é trágico, né, gente? Ah, é verdade, doutor, entendeu? É verdade. Sexo em qualquer fase da vida é sinônimo de saúde, desde que com qualidade, né? E aquilo que a gente estava falando, a gente vai ganhando anos de vida, vai envelhecendo, mas vem a experiência, ganho de intimidade... Conhecer si próprio, conhecer a intimidade do casal. Uhum. Isso tem a ver também com saúde emocional, como a doutora falou, né, doutora? É verdade, é verdade. E tomando cuidados, viu, gente? Não é porque a gente está conversando aqui sobre sexo na terceira idade que vai fazer sair, espuletada por aí. Vai sair loucão aí, mas não é assim, não. Tem que tomar cuidado também.